Ai, meu Deus, graças a Deus, nem acredito, meu Deus do céu, não acredito. Não acredito que a gente entrou. É Juninho em quinto, Juninho tá lá. Nossa, mano. Bora lá, galera, bora lá. Pera, deixa eu ajeitar a câmera. Eu já tava, era triste, mano. Ajeita a câmera. Tá bonito, ó, doido. Feio, atando. Eu sou homem? É. Mano, é muito engraçado. Como é que tu guarda? É dois, ó. Um é o esfregão, o dois é as mãos. Olha como é que eu fico. Bicho bonito. Aqui, ó. Ei, você... Ícaro, você quer fazer sua aposta no Totolec, que eu tô com a Maquilec aqui pra você? Você tá parecendo aquele negócio de... É a Maquilec 2 aqui, ó. É a Maquilec 2. Ei, mano, tu parece um tio meu, doido. Diga aí qual é a sua aposta, diga aí. Eu quero o Você saber que a sua aposta pode valer até 4 mil reais. É muito dinheiro, doido, eu não sei o que eu faço com 4 mil reais, não. Você aposta um real, né? 29,32. Pô, tá apostado. Tá apostado agora do menino ali, eu quero... Bote o meu também. Cadê? Mas é na cabeça? Como é que é? Eu vou apostar 5 reais. Na cabeça? 5 na cabeça? Sim, 5 na cabeça. Não, jacaré. Jacaré? Pô, diga um número aí. Jacaré, 1, 2, 7 e 8. Pronto. Agora você ganhou de brinde, mas agora. Ah, tá aí, Itaipava. Olhei aqui o bilhete. Eu peguei aqui, mesmo. Ó. Eu vou pegar. Tá bebendo longe, viu? Bebendo longe. Como é que eu solto? Esse virou mesmo, viu? Fala, meu Deus. Ei, gente, bora fazer nosso trabalho de limpeza. Bora. Ei, mesmo, tu é uma menina. Tu também, cara. Sério? Aham, e tu é lourinha. É porque a gente é as kawaii, né, doido? E eu sou... Parece meu tio, doido. Por que não pode, doido? Porque eu vou ter que ensinar pro Ícaro, né, mano? Tu vai fazer antes dele. Pode não. Como é que é? Vem cá, Ícaro. É assim, ó. Essa é a máquina aqui, ó. Você aperta o botão aqui. O piloto. Aperta um balde. Ela vai lhe dar esse balde. Você pega o balde com a mão. Só com a mão. Tá. Você solte o balde aqui. Vai dar uma porrada nele assim, ó. Eita, derrubou o balde. Não, calma aí. Tem que pegar outro balde agora. Oh, meu Deus do céu. Aí você bate nele assim com o esquerdo, ó. Punho. Devagarzinho. Com o esquerdo, homem. Ah, com o esquerdo. Pronto. Ficou bem limpinho. Pronto. Aí você faz assim, ó. Aí você bate no chão. Aí volta pro balde e... Não, é só quando ficar sujo. Você não tá sujo ainda. Não, meu, tá mal mesmo. Do mundo. Ai, meu Deus. É isso aí, cabeça. What the fuck? Aí, ó, você só vem e passa aqui, ó. Tchuc. Ei, meu, eu não quero esse balde, não. Esse balde tá muito feio. Pegue outro. Eita, diabo! Esse jogo é bruto. Tira esse balde do meio. Tira o balde do meio. Tá quebrando o vrido. Fala, meu Deus. Tu derrubou o negócio ali. Ai! Tu derrubou, Ícaro! Foi? Nossa! Chaga, cara, que... passou correndo, nem viu, doido. Foi mó, doido, meu pé. Tô limpado. Eu vou limpar o cara. Toma só. Não. É que tu tem que limpar o mapa. Peraí, não vem cá, jogador. Vem cá, fala aqui perto aqui na câmera. Aqui, ó. Não, é que a ideia do jogo é que você tem que limpar o mapa de balde. Fala, cara, meu Deus. Me empurrou com a câmera e tudo. Pera aí, meu filho. Você vai tomar um banho. É o Ice Bucket Challenge aí, ó. Vai. Yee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 e
Oi. Alô? Alô, cadê vocês? Joga isso aqui, mano. Você não, mano, tu sumiu, doido, do mapa. Sumiu, doido. Como assim, doido? Sumiu. Tu tava gravando esse tempo todinho que tu tava parado? Tava. Deixa eu gravar. Dava um na edição tu vai ver. Na edição tu vai ver a cracknagem. Não, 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 Icaro, vem cá, sobe aqui. Sobe aqui, você. Eu joguei, mas é grande, viu, doido? Vai dar trabalho, ó. Vamos limpar lá, vamos. É que o Icaro precisa ver o que a gente fez com ele. Olha o que a gente fez contigo, ó. Tava paradinho, a gente botou aqui em cima do... Difícil pegar esse balde, boa. Cuida. Aqui, ó. Ai. Fala, meu Deus do céu. Minha cabeça, vai bater minha cabeça aí. Tá calmo. Tá abaixar aqui, viu? Aqui, ó. Fez isso aqui, ó. Minha cabeça. Vocês não viu essas marmotas de vocês aí, viu, mano? Ih, cara. Ei, Dudu, rapidão, só pegar. Ah, ele vai virar, calma. Vou até encostar aqui nessa parede aqui. Não, vira. Não, virou, não. Virou. Foi mal, doido. Foi mal mesmo. Tu pegou o boneco e deu um tapa no barco. Eu não sabia que dava pra bater com ele. Mas só você fazer isso. Ele gemedozinho. Mano, eu tô escutando um mano, barulho. Mano, o Saiko tá louco. O Saiko tá doido. Que tanto de balde é esse aí? É com água. Calma aí. Ei, se tu fizesse o... Ica. Não, Ica, não, não. Aí. Mas segura. Não dava não, Saiko. Não, você não. Tô catando as coisas, mano. Bala. Não, vem cá, começou com as correias. Peguei até a TV. Cadê? Aqui, doido. O robot, a TV aí vai começar com as correias. Começou, sem cadê que meu Deus? Tá aí com as correias, ó. Ei, mano, tinha uma televisãozinha maiorzinha, não. Ai, bora que isso. Foi eu que te matei, não, doido. Ó, sai, sobe aí, sobe aí. Fica aqui em cima. Fica em cima. Roubou o Psycho. Oh, meu Deus. Queria saber eu botar a bala direito. Tá aí. Tô limpando, fazendo uma limpezazinha aqui, velho. Não, Psycho, aí, doido. Na moral, tem um monte de... Aí, doido. Só botar essa última. Olha aqui, ó, meu, o que ele tá fazendo, meu. Meu filho, pobre, né, mano? Juntar as balas todinha pra ficar pimborife dele. Ô, mano, não faço isso, não. Não, Psycho! Eu voltei normal, bala. Voltou mais calma assim. Mesmo, limpa aqui do lado, mesmo, tá passarás, sujeito. Não passarás. Em nome do Senhor Deus. Porra, eu passo. Passa aí. Tome. Que isso, ó, Ica. Ó. Mesmo, trabalha direito, homem. Nossa, tem que colocar a placa, sim, mano. Tu quer que alguém se machuque, é? Aí, ó. Direitinho. Tudo errado, viu? Direitinho, a placa caindo. Vamos aí. E se eu segurar aqui com o meu pé? Bate o pé. Ei, doido. Tô tentando. Não, esquece tanto. Botei o peso. O contra peso. Vai. Dá aqui, não. Mano, entrou uma. Ó, bora fazer a meta de limpar o sangue primeiro, então. Bora. E essas balas aqui vai dar muito trabalho. Tá uma besteira isso aqui. O sangue é o melhor. É, o sangue é o melhor. Quer dizer, é o pior. Bora tirar os corpos. Tá aqui, ó. Catando as balas. Bora levar os corpos lá pra baixo. Bora levar os corpos. É a minha técnica favorita. Já sei, a gente pode empilhar os corpos em um balde. Bora ver quantos corpos cabem em um balde. Nossa, cabe bem direitinho, meu Deus. Cabe é outro aqui. Coloque outro. Bota outro, peraí. Gente, pronto. Tá bugado, meu Deus. Peraí, meu Deus. Ainda bem que a gente é profissional, tá viu? Vivo. Tem alguém aqui nessa caixa ainda? Tem. Mano, isso aqui vai só sujar tudo, vamos lavar na mão mesmo. É, então. Meu Deus, uma ideia, viu? Eu sou uma pessoa humana, vem aqui. Cadê esse menino? Cego! Ah, aqui. Tô vendo? Eu sou uma pessoa humana. Venha cá. Ícaro. Tá precisando de ajuda? Quer uma mãozinha? Tu faz uma piada antes de mim, eu vou queimar essa mão. Não, tá comigo. Não, me dá minha mão. Não. Tu estragou minha piada. Sempre faz isso. Sai daqui. Deixa eu dar um tapa alto agora. Quando tu morre, o esfregão fica limpo. Ai, eu vou jogar esse boneco no fogo. Ai, morri. Para de jogar com explosivo, sai. Para, mano, para! Vai perturbado, mano. Olha isso, é doido! Ah! Explodi! Sai, para de me empurrar, seu doido! Mano, não cabe mais! Tira isso aqui, ó! Olha aí, galera, o que eu achei! Calma aí! Não cabe, bota o boneco primeiro! Galera, mas o fragão não tá dando limpar, não! Só um minho de fundo! Tá quebrado, meu! Ícaro! Oi! Eu não gosto de você! Você sempre fica tentando adivinhar minhas piadas! Para de jogar essas merda! Deixa eu me matar! Tem como se jogar ali, né? Tá bom. Consegue. Eu não sou isso aí não, idiota. Só meia um.
Tô não, eu tô aí em cima. É o Talan. Tu é qual, quem doido? Sabe? Ninguém sabe quem é que eu é. Não sei quem... Esse aqui, animal. Esse. Esse? Tu mudou, tu era outro. Tu é uma menina agora. Tu tem uma tatuagem na cara. Eu? Aham, tá uma mulher com tatuagem. Ai, meu Deus! Eu morri! Pera aí, vira só suas costas aí, vira. Pera aí, agora abaixa a cabeça. Tá sujo aqui, ó, doido. Tá coçando aonde? Me diga onde é que tá coçando. É bem aqui, ó, bem aqui, ó. Ah, tá, pera aí. Ah, levanta o braço. Tem que levantar costa, o braço aí. Doido, fazendo a costa. Meu filho tá todo... Ei, doido, tá fedendo, ó, doido, pera aí. Pera aí, eu vou limpar esse outro aqui, doido, que tá... Ah, tá aqui, o fedorento tá saindo, né, daqui. Ixi Maria. Ixi Maria.